Eita, eita, eita. Lindo, né? A fogueira de São João. Tinha gente antigamente que fazia as fogueiras de Santo Antônio, a de São João e a de São Pedro. Fazia que era pra. Dizia que era pra só nenhum ficar enciumado, porque não tinha tido a fogueira dele, né? Tô mostrando para você a lua lá em cima, né? Vou dar uma puxadinha para você ver a lua aí de perto, né? Olha lá, tá assim querendo encobrir, mas tá beleza. É, Mário? Daqui já... Mário já tinha visto uma fogueira desse tamanho? Não, mas daqui já dá pra sentir o calor dela. É, o calor é imenso, né? São João dormiu, São Pedro acordou, vamos ser compadre que São João mandou, né? Então eu faço a fogueira aqui para... Fiz para meu filho ver a fogueira, já que a gente está tudo em casa, né? Igual meu tio, tentando sustentar o filho na fogueira de São João, né? Com essa beleza. Embora que hoje não tenha o mesmo sentido que tinha, porque naquele tempo o único claro que a gente tinha era isso, era a lua ou a fogueira. Ainda mais agora, tá vendo? É, viva nosso São João. Olha, legal, né? Aqui uma mistura, né, de fogueira, de São João, com a lua. Que beleza, né? Olha só, que chiqueza. Muito legalzinho. Vamos voltar aqui para nossa... Que bonito. Fogueira de São João é maravilhosa. Agora parece que não vai chover em cima da fogueira de São João, viu? Manda que eu vá convidar Dona Chiquinha para ser minha madrinha na fogueira de São João. Chegando lá, desabafo minhas mágoas, pego uma garrafa d'água, depois enterro no chão. Peço a São João que apele para soberano, para saber se para o ano chove cedo em meu sertão. Perebetim, berebe, betim, betim, berebe, betim, betim, belelele. Lê, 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 lê. É, maravilha. Legal, né, gente? Uau! Agora só com a luz da fogueira e da lua. Oh! Meus cabelos cor de prata
São beijos de serenatas que a lua mandou pra mim. Eita, Rogaciano Leite. É maravilha, gente. São emoções, emoções, emoções. Pura emoção, como diz Roberto Carlos, né? É só alegria. Mais maravilha.